É do aí, ó. Equipe Vilar de Pesca. Vai. Vai pro tube. Bota pra fora, bichinho. Bota pra fora, bichinho. Vem, bichinho. Ô, bichinho, assim não, bichinho. Agora, agora, puxa, puxa. Puxa agora, puxa agora. Aê, bichinho. Aê, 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 aê. Já foi, já foi. Zé do U! E aí? Pedro, beleza? Uma foto aí na cara. Essa braba, mano. Chega, mas fica lá. Ei, porque tava ferrada pelo porão, ué. Olha onde ela bicha do terror. Mas ela pode ser melhor. Assim, assim, deixa ela assim. Poxa, vai estar aqui, ó. Poxa, o valor pegou no esporão.